Muito bom dia a você que acompanha a programação da RPI. A gente conversa nesse momento com o secretário estadual de Assistência Social, Beto Fantinel, porque ele está aqui em Ijuí para firmar um convênio entre o governo do estado e o CISA, consórcio dos municípios aqui da região noroeste, na área da saúde, especialmente da assistência social voltado aos idosos. Quais os detalhes desse convênio, secretário? O que, que o estado busca com essa iniciativa? Bom dia. Bom dia, Adriano. Bom dia a todos que nos acompanham pela Rádio Progresso de Ijuí. Este convênio, que é fruto de uma consulta popular, ele é investimento para que a gente possa qualificar e instrumentalizar a política do idoso em 11 municípios aqui da região e que nós possamos aprimorar, né, e fazer o envelhecimento saudável a partir do conhecimento. Nós temos uma população e um estado, né, um estado que é um dos estados mais longevos do Brasil. Nós temos quase 20% da população, em média, do estado do Rio Grande do Sul, de pessoas idosas, e nós precisamos qualificar a política pública, melhorar os equipamentos e melhorar também o cuidado com a pessoa idosa. E esse investimento, que é o primeiro investimento de consulta popular para a política do idoso que nós temos no estado do Rio Grande do Sul, que nós assinamos aqui no estado do Rio Grande do Sul, ele realmente é muito significativo para que a gente possa fazer dar essas condições para que a gente faça o enfrentamento da carência de qualificação para o manejo, para o trato dos idosos. Ser um estado longevo na questão da idade é positivo, mas também traz os desafios. Além dessa política, o que, que a secretaria tem mapeado e visado nessa ação, secretário? Na verdade, a secretaria visualiza uma falta de equipamento público para atenção à pessoa idosa, né? Nós não temos centro dias, nós não temos locais adequados de convivência, centro de convivência. Então, o esforço é que a gente possa encontrar a carência, né? A gente possa mapear os desafios que a gente tem nos municípios e conseguir fazer investimentos para que tenhamos mais equipamentos e dando condições de melhoria de vida para essas pessoas. Muito obrigado, secretário. Eu que agradeço. Um ótimo dia e uma boa semana. Obrigado pela oportunidade. Bom evento. Secretário de Assistência Social do Rio Grande do Sul, Beto Fantinel, detalhando sobre a assinatura desse convênio que acontece aqui na sede do CISA, o Consórcio Intermunicipal de Saúde do Noroeste do Estado do Rio Grande do Sul, voltado à política de saúde e prevenção, principalmente, dos idosos, contemplando os 11 municípios da AMUPLAN, Associação dos Municípios do Planalto Médio. Repórter Adriano Dalquiavon para a programação da RPI.